Por que, que eu estou usando aspas, nesse caso aqui, duplas, para expandir a variável menu, a string do menu? Por que, que eu não usei, por exemplo, aspas simples? A importância de usar aspas, João, você foi no ponto, é justamente porque eu quero manter as quebras de linha. E por que, que eu uso aspas para manter quebra de linha ou até espaços pré-formatados, né? Eu quero quatro espaços de distância, cinco espaços entre um, uma palavra e outra. Por que, que eu uso aspas para isso? A, a, ainda não é o, o ponto, tá? Por que, que eu uso aspas quando em volta da expansão de uma string? Ou ou até simplificando, não é nem expansão. Se fosse uma string literal, olha aqui no outro painel, ó, eco, banana. Laranja. Por que, que eu coloquei aspas aqui? Ó? A razão é o jeito de pensar do Shell. Porque é assim que o Shell processa as coisas. Por que, que eu coloquei aspas simples ali? Para conservar a quantidade de espaços. E isso é decorrência do quê? E esse o que é justamente como o Shell pensa. Isso é decorrência... É tudo é tudo literal. Entre aspas isso! Isso! Há uma citação. Inclusive, eu faço questão de alterar a forma como as pessoas traduzem esse, esse mecanismo do Shell. Porque aqui não é regra das aspas. O que acontece na primeira etapa do processamento do comando não é regra de aspas. Aspas é, são apenas é, duas das quatro formas, das cinco formas de você fazer o que essa regra diz. Você implementar essa regra, que originalmente se chama quoting. E para quem manja de inglês, qual é a outra tradução, além de aspas, de, da palavra quoting? Citação. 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 Por isso que eu chamo isso de regra de citação. Uh, tudo que está sob as regras de citação é visto no seu contexto original, no seu contexto literal e textual. Ou seja, entre aspas. Tudo é literal. É, não tem nada aqui dentro tem significado tran, que transcenda ao seu valor literal. E o que, que, que significaria essa transcendência? Ter significado especial especificamente e exclusivamente para o Shell. Então Aspas não são para manter é, quebras de linha, não são para preservar espaços, não são para permitir ou não expansão. Aspas são para citar o conteúdo de uma string, para que todos os seus caracteres sejam literais, textuais. Sacou? Isso é o jeito de pensar do Shell. Quando eu Mara. chego e ensino para alguém que eu estou preservando espaços, quebras de linha. Você não está entendendo como o Shell pensa. Mas forçar você, você se forçar, né? não eu, você se forçar a, a utilizar. A, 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 a terminologia, ser é preciso em relação à forma como o Shell processa as coisas, faz com que você pense, seja obrigado a pensar do jeito do, do Shell. Aí não há dúvidas sobre o que está acontecendo ali, de como o Shell vai entender o seu comando. Não há dúvidas. É claro, vou colocar aqui, home, aqui dentro, home é uma variável, deixa eu colocar os espaços, né? Home é uma variável do, do Shell, que é a minha pasta pessoal. Né? É, e eu expando com o um cifrão na frente do nome. Né? É, eu uso um cifrão na mente da frente do nome para expandir. Só que entre essas aspas simples, a característica, aí sim, específica das aspas simples, é que não há exceções na citação. Não há exceção alguma. Tudo, absolutamente tudo, é literal. Então, essa, essa, esse cifrão que é utilizado normalmente para expandir nomes de variáveis, o valor do nome da variável, esse cifrão não tem significado para o shell. Não tendo significado para o shell, não há expansão. Eu proibi a expansão, eu, eu, é claro que o efeito final disso é que a expansão não aconteceu, mas não foi assim que o shell pensou. O Shell pensou, isso é um caractere especial. não é? Isso é um caractere normal, desculpe. Não é um caractere especial. Só isso. O Shell não foi além, O Shell não viu o resultado. Ele viu o que ele entende. Esse é o ponto de você pensar o Mara... do jeito do Shell. Oh. Oi? Ô Blau, maravilha. Você poderia dizer, é, em alguma outra linguagem de programação, como é feita a situação, se é diferente do Shell? É, na grande maioria das linguagens que eu conheço, tem uma diferença é, enorme em relação ao Shell, Léo, que impossibilita fazer uma ligação direta. Mas é, é o seguinte: isso tudo aqui que você está vendo com as aspas já é uma consequência de uma outra, de uma outra característica, um outro jeito de pensar do Shell, que é tudo que o Shell enxerga é simplesmente palavra e operador palavra e operador. Então, o objetivo da expansão, inclusive, é que você tenha outras palavras na linha do comando antes dele ser executado, para completar o seu comando né? através do, do mecanismo da expansão. É, então, aqui, sendo ainda mais preciso, mas olhando assim um pouco mais de fora, é, ao utilizar essas aspas, eu estou delimitando para o Shell a quantidade de palavras que ele tem à disposição para trabalhar, para processar. Então, por exemplo, eco seria uma primeira palavra. Esse espaço aqui entre o eco e a banana é um operador. É um operador que separa palavras na linha de comando por padrão. Então esse operador está separando a palavra eco das demais palavras. E aqui, palavra é um conceito muito específico para o Shell. É qualquer sequência de caracteres literais contínua. Qualquer sequência contínua de caracteres literais. Eco são quatro caracteres literais sem significado para o Shell. Aí vem um, vem um operador. O operador tem significado. Aí vem aspas, aí o Shell fala: ah, bom, a partir daqui, aspas simples, a partir daqui tudo é literal, correto? Nada daqui vai ter significado especial, então ele vai procurar a última aspa e falar: ah, eu tenho uma segunda palavra aqui. Esse é o conceito de palavra para o Shell, não é o conceito humano de palavra. Esses espaços aqui são parte da palavra. Por isso que você, se fosse uma quebra de linha, né? Por isso que a quebra de linha acabaria, por consequência, sendo preservada. Não porque você colocou aspas para preservar a quebra de linha. A quebra de linha passou a ser vista como uma quebra de linha mesmo. Se fosse no caso de uma, do eco aqui, né, seria o um separador, inclusive, de argumento. Né, de, e argumentos são o quê? Palavras. Para o Shell tudo é palavra. Por que eu dei essa volta, Léo, para te responder? Porque. O shell é obrigado a trabalhar assim porque ele não tem um conceito que existe nas linguagens da na maioria das linguagens que eu conheço, que é o conceito de expressão. Cada coisa que você escreve numa instrução de uma linguagem de programação expressa um valor. Uma função inteira expressa um valor. Uma variável, o nome da variável expressa um valor. O valor que você usou para atribuir a, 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 o algo a variável também expressa o valor por exemplo, em php deixa eu ver se eu consigo, se eu tenho um php aqui, vou pegar aqui ó, menos r aí eu vou colocar tá lá, agora sim, deixa eu limpar e executar de novo, olha o que acontece no php é e aí também entra o pensar do jeito da linguagem. Para muita gente que começa no PHP, direto assim copiando o código dos outros, fazendo web dev e tal, já se acha e tal. Isso daqui, A igual a B igual a 10, significa que eu atribuí é, 10 a B e depois o valor de B a A. É, faz sentido como resultado final, Tá? E também pelo fato das atribuições inclusive no shell serem processadas da direita para a esquerda, ou seja, do 10 para o A, da direção, né? nessa direção. As atribuições são processadas dessa forma. Mas o que o pessoal não vê é que 10 expressa o valor literal 10, que tem, no caso do PHP, uma um tipo, tá? O tipo é um inteiro. Isso é algo que vai determinar inclusive quanto de espaço de memória vai ser reservado para guardar aquela informação. É a operação B igual a 10, a operação inteira do cifrão B igual 10. Isso é uma expressão. E expressão tem valor. Qual é o valor dessa expressão? 10. E finalmente, se eu pegar é, a igual a b igual a 10, esse conjunto todo tem um valor e é 10. Expressa um valor. Então, expressão é nesse sentido, tá, gente? No Shell, a gente só tem expressões como argumentos de, de comandos ou dentro de comandos especiais, como, por exemplo, o, a expressão. Lógica aritmética, que no bash é feita com esses parênteses duplos, né, que é o comando composto de expressão aritmética, ou já POSIX, né, que seria a expansão aritmética, então eu tenho um valor aqui dentro, mas eu, na linha do comando eu não tenho acesso a esse valor. Eu posso expandir, ou seja, trocar o que o comando me deu como sendo o valor, né? Eu posso transformar isso numa palavra na linha do comando. Mas a, o comando em si, porque isso é um comando, isso não é uma expressão. A, a, a expressão acontece aqui dentro, por exemplo, 2 mais 2, não precisa ir longe, eu botei 2 mais 4, tanto faz. Eu nem vejo porque esse comando não joga para mim uma expressão. Ele foi executado, o valor da, ali dentro era 6, mas eu não vejo isso porque é um comando O comando não manda esse comando específico não manda nada para a saída para que eu veja eu preciso fazer uma expansão então aqui ó eco deixa eu voltar aqui ó eco cifrão expansão o cifrão aqui vai fazer com que essa expressão seja expandida tá e aí na expansão o que que vai acontecer o valor da expressão será utilizado como palavra na linha do comando para que o eco faça a exibição dela. Então, isso tudo antes do comando ser executado. Então, ó, seis. Houve, aqui eu tenho um valor expresso? Não. Eu tive uma, uma expressão, de fato, dentro do comando que eu utilizei por um mecanismo interno para expandir uma palavra. A palavra é seis. E é por isso que também digo sempre que no Shell não existem tipos. Ou melhor, tem. O, o manual diz que é do tipo indeterminado. Por que indeterminado? Embora sejam palavras, no contexto dos comandos, no, internamente, quando são processados pelos programas onde essas palavras são utilizadas, elas vão poder assumir tipos como inteiros, flutuantes, lógicos, é, mas isso é internamente. O Shell não lida com isso. Deu para entender essa ideia? Então, é, eu acho que está ficando mais claro o jeito de pensar, o, o aquele, aquela camada intermediária que estava faltando para você, né? Sim, sim, sim. É, e, e essa, e estava faltando para você porque é exatamente nessa camada que eu trabalho, com isso que eu estou fazendo aqui agora, é uma aula comum de um curso de Shell básico, por exemplo.